Fala moçada, bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Estamos aqui na bebida dos pássaros, tá bom? Aqui é uma lagoa onde vários pássaros vêm beber água e a gente vai ver se consegue captar umas imagens bem bacanas para vocês. Lembrando, pessoal, não estamos caçando e nem incentivamos ninguém a caçar, tá bom? O propósito aqui é apenas captar as imagens bem de perto dos pássaros e mostrar a vocês, tá? Eu já vi que tem dois patos ali nadando. Vou ver se eu consigo filmar os dois para vocês. Fica por aí, tá? Galera, os dois patos estão ali na beira da lagoa. Vamos ver se a gente consegue filmar eles, tá? Vamos ver. São dois patos, galera. Olha que top. Olha essas imagens. Tô tremendo um pouco, galera, porque pesa muito. A Sager 1000, Scope Canho Celular, viu? Eles estão ali mais ou menos uns 25 metros de distância onde eu estou aqui, ó. São reais, tá bom? Pode ver que tá abrindo o bico aqui, ó. Olha lá, mexeu a cabeça. Olha que top, hein? Lembrando que eu não vou atirar, tá bom? Meu, olha aquela garça lá, ó. Imagem top, hein, galera? Tudo isso aqui na beira da lagoa, hein? Perto das casas, inclusive, viu? Moro no sítio. Ali mais na frente, em cima de uma pedra, tem uma espécie de tartaruga, tá? A gente conhece ela como cágado. Olha só, né? Tá em cima da pedra. Vou filmar pra vocês, hein? Vai vendo, ó. Tá tomando sol, galera, ó. Quando a água esquenta, ele sobe e fica ali, ó, em cima das pedras. Tomando um solzinho de boa. Quando a gente encosta nele, ele pula pra dentro da água e se esconde, ó. Olha só, é o famoso cágado que a gente conhece aqui, tá? No Nordeste. Bom, meus amigos, esse aqui é o nosso primeiro vídeo no mato com a nossa Sager 1000. Fica por aí que breve vai ter mais, tá bom? Lembrando a vocês que estamos fazendo uma ação de uma PR-900 novinha em folha. Se vocês quiserem participar do sorteio, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Vocês vão doar apenas R$ 35 para ajudar aqui o nosso canal. Só são 100 pessoas. Quando fechar as 100 pessoas, a gente faz o sorteio. E quem sabe por apenas R$ 35... você pode ganhar uma PR-900 novinha em folha. Como que vocês participam? É só ir aqui na descrição do vídeo ou nos comentários que vai ter o link para vocês participar lá no grupo do WhatsApp, tá bom? Gostaram do vídeo? Deixa o likezinho para fortalecer. Tamo junto e até a próxima.